Diga adeus à verminose com essas três plantas medicinais. Você sabia que existem diversas soluções naturais e eficazes para combater a verminose? Desde os métodos convencionais até os tradicionais que vêm se destacando como descobertas modernas oriunda da natureza que oferecem uma ampla gama de bioativos que agem como recursos para ajudar a lidar com esse problema de saúde. Neste vídeo, vamos explorar três dessas soluções com hortelã, artemísia e semente de mamão. Prepare-se para uma jornada de conhecimento e descoberta sobre como os componentes ativos dessas três plantas simples podem fazer uma grande diferença na saúde intestinal. Continue assistindo para aprender mais. Olá pessoal, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Eu sou a doutora Isa e ajudo profissionais e pacientes a tratar seus problemas de saúde com a fitoterapia integrativa e personalizada. E hoje vamos abordar um tema de extrema importância para a saúde, a verminose. Esse é um problema que afeta milhões de pessoas em todo o mundo e que muitas vezes passa despercebido. Mas não se preocupe, estamos aqui para trazer luz a esta questão e apresentar soluções naturais que podem ajudar o combate a esse problema de forma eficaz. Vamos nos aprofundar nos benefícios do hortelã, artemísia e semente de mamão no tratamento da verminose. Mas antes de começarmos, não se esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal e compartilhar esse conteúdo com aquela pessoa que você sabe que pode ser beneficiada com essas informações. Vamos lá! Primeiro vamos saber mais detalhe o que é a verminose? Para entendermos melhor como esses tratamentos naturais podem nos ajudar, é importante primeiro compreender o que é a verminose. Verminose é uma infecção ou infestação causada por vermes parasitas que podem ser encontrados em diversas partes do corpo humano, como intestino, tecidos, órgãos e até mesmo no sangue. Esses vermes podem ser diferentes tipos, incluindo nematoides, cestoides e trematoides. Tipos comuns como ascaridíase, causada pelo verme Ascaris lumbrigoides, também conhecido como lombriga. 2. Ancilostomídeo, causado pelos vermes Ancilostoma duodenale, conhecida como Ancilostomídeos. Teníase, causada pelo verme Tenia solium ou Tenia saginata. E estrongiloides, causada pelo verme Estrongiloides estercoralis, além de outros vermes como oxiuros. Os sintomas mais frequentes incluem dor abdominal, diarreia ou constipação, náuseas e vômitos, fadiga e fraqueza, perda de peso, coceira anal, anemia, desnutrição. Geralmente, a infecção ocorre pela ingestão de água ou alimentos contaminados com ovos ou larvas destes vermes. Contato direto com o solo ou superfícies contaminadas. Má higienização pessoal, como não lavar as mãos antes de comer ou após usar o banheiro. Ao considerar o enfrentamento da verminose, é fundamental explorar as diversas opções de tratamento disponíveis. Os métodos convencionais frequentemente incluem o uso de medicamentos sintéticos antiparasitários prescritos por profissionais da saúde, reconhecidos por sua eficácia comprovada no combate aos parasitas intestinais. No entanto, é importante ressaltar que esses medicamentos podem estar associados a potenciais efeitos colaterais, o que leva muitas pessoas a buscar opções integrativas e complementares naturais. Os tratamentos naturais
vem ganhando destaque devido à sua eficácia comprovada e à menor probabilidade de efeitos adversos, tornando-se uma escolha cada vez mais popular entre aqueles que buscam abordagem mais suave e integrativa para a saúde. Nesse contexto, destacamos as três importantes plantas medicinais: hortelã, artemísia e semente de mamão, cada uma com as suas propriedades específicas no combate à verminose. Explorar essas opções podem fornecer uma visão abrangente das escolhas disponíveis e ajudar na busca de um tratamento que atenda às necessidades individuais e preferência de cada pessoa. E para começar, vamos falar da hortelã. É importante entendermos mais sobre as soluções naturais que têm ganhado destaque. Uma delas é a hortelã, uma planta conhecida por seu aroma refrescante e sabor marcante. Mas o que muitos não sabem é que o hortelã também possui propriedades medicinais poderosas que a tornam um aliado no combate aos vermes intestinais. Ela é rica em bioativos como mentol, mentona, flavonoides, compostos fenólicos e taninos. O hortelã não só ajuda a eliminar os parasitas, mas também alivia os sintomas gastrointestinais causados por eles. Para utilizar o hortelã no tratamento da verminose, você pode preparar o chá com as folhas frescas ou seca. O seu preparo pode ser na forma de chá ou suco. Se for o chá, precisa ser na forma de infusão, aonde você vai aquecer a água e adicionar sobre as plantas, a folha. Deixar 15 minutos após isso coar e tomar, até 2 vezes ao dia, preferencialmente antes das refeições. Essa simples e eficaz solução natural pode proporcionar alívio, bem-estar ao corpo de forma suave e segura. Agora, vamos entrar no universo da artemísia. Também conhecida como absinto, é outra planta com poderosas propriedades antiparasitárias. Utilizada tradicionalmente na medicina chinesa e africana para tratar infecções por parasitas, chegou ao Brasil também, pois possui uma longa história de uso terapêutico. Ela é rica em bioativos como artemisina, pênicas, e essa planta é capaz de combater uma variedade de organismos invasores, como nematoides, ascaris lumbrigoides. A artemisina é capaz de ser utilizado como contra esses vermes e aliviando as ações gastrointestinais. Eficaz contra acilostomídeos, reduzindo as infestações e aliviando sintomas associados. Cestoides, tênia, sólium e saginata, artemisina e seus compostos associados ajudam a combater a solitária, inibindo seu crescimento e reprodução. Também atua nos outros vermes. Alguns estudos sugerem que a artemisina pode ser eficaz contra certos trematoides, como que causa a fasciolise. Para utilizar artemisina no tratamento das preparações em forma de chá, com as folhas frescas ou seca, utilizar água fervente no processo de infusão até 2 vezes ao dia, sendo cauteloso porque dosagens altas pode ter efeitos tóxicos. Também pode ser utilizadas em forma de extrato para preparações em cápsulas tintura, sendo necessário a prescrição por um profissional da saúde para garantir a dosagem segura e racional. E o terceiro recurso natural eficaz no combate à verminose são as sementes do mamão. Essa pequena, maravilhosa planta tem rica ação da papaína, uma enzima
com notável propriedade antiparasitária, capaz de auxiliar a eliminação dos vermes. Também tem a presença da carpaína, que é um alcaloide com potente propriedade antiparasitária, atua diretamente com uma ampla gama de ação antiparasitária. Também pode ter aí ação antimicrobiana, contribuindo para a eliminação dos parasitas e protegendo contra infecções secundárias. A presença de flavonoides nessa planta tem ação antioxidante, protegendo as células contra dano oxidativo, reduzindo o processo inflamatório. Para utilizar os benefícios da semente de mamão, há diversas maneiras de consumir. Uma delas é mastigar diariamente uma colher de chá de semente fresca, e que pode ser também uma opção simples e prática. E a outra forma é utilizar na forma seca, moída, adicionando aos sucos, shots, para uma ação mais agradável. Além de sua eficácia contra os parasitas, a semente de mamão também possui propriedades adicionais que contribuem para a saúde intestinal de forma geral. Ela também contém ação antibacteriana e antifúngica, o que pode ajudar a equilibrar a flora intestinal e prevenir outras condições gastrointestinais. Portanto, ao considerar opções naturais para combater a verminose, as sementes de mamão se destacam como uma escolha poderosa e versátil. É sempre importante lembrar que antes de iniciar qualquer tratamento, é aconselhável consultar um profissional de saúde para a orientação adequada e personalizada. Dicas de prevenção e cuidados adicionais. Além de tratar a verminose, é fundamental adotar medidas preventivas para evitar novas infecções, manter uma boa higienização pessoal e eliminar as contaminações.